Então, galera, eu assisti aí o filme do Venom 13 e vou trazer aqui para vocês todas as informações necessárias para você sim se preparar para este super filme aí que está dando o que falar aqui na internet. E eu vou responder para vocês várias perguntas aqui. Vamos falar do roteiro, das lutas, do Kenu aí e de toda a ambientação aí do filme, galera. Porque esse filme realmente ele tá dando aí, ó. Alguns estão dizendo que ele é bom, outros estão dizendo que é bomba. Porém, eu digo aqui pra vocês, não podemos esquecer que ele sim é um produto da Sony. E eu fui lá pensando nisso. Aqueles super-heróis da Sony, aqueles vilões da Sony, né? Tipo, Madame Teia, Morbius aí. E agora, o que seria? Sabemos que Venom 1 e Venom 2 não é um filme que agrada muita gente aí. Venom 1 eu acredito que seja melhor que o Venom 2. E agora, a apresentação de Venom 3. Que já vinha com aquele papinho, inclusive, do Kenu. E que eu fiz um vídeo aqui no canal explicando pra vocês o porquê que o Kenu ia simplesmente ter uma participação pra lá de especial neste filme, no qual nós acertamos aqui, galera, nós acertamos com certeza. Mas agora, vamos resumir, o que que foi o filme do Venom 13 então? Galera, começando pelo roteiro, assim, o filme é sim um filme totalmente, plenamente, completamente cagado. Mais um filme, mais uma cagada imensa da Sony. Nós não poderíamos esperar outra coisa, inclusive, galera. Eu fui lá assistindo o filme de coração aberto, pensando assim, ó, vou dar aquela chance, vamos tentar dar aquela chance. Não, Venom 3 é simplesmente um lixo, uma bagaça, um dinheirinho ali, ó, jogado fora pra te assistir lá no cinema. Complicadíssimo esse filme, complicadíssimo. Um roteiro cagado, onde a gente vai ter aquela história do Ed Brock, como a gente imagina ele lá. Ah, ele acordou lá, e aí agora ele tá sendo incriminado, e ele teve a brilhante ideia, então, a brilhante ideia de ir lá chantagear um juiz lá pra tirar da barrinha dele. Galera, isso foi um troço tosco. Um tosco totalmente tosco, uma historinha ridícula, uma historinha nojenta de tediante. E eu vou explicar mais adiante pra você se ele conseguiu bater Morbius e Madame Teia. Eu tinha essa dúvida, será que Madame Teia e Morbius, né, ele conseguiu superar? Galera, vamos lá, né, com esse roteiro lixo. Lixo, lixo ao extremo sim, galera. Ele consegue superar aí alguns filmes aí, né? Tipo assim, ó, Madame T, ele tá pau a pau com a Madame T. Ele tá pau a pau. Ele não é o pior filme aí de vilão do ano, ele não é. Eu quero dizer pra vocês que ele não é. Ele não se compara, né, ao lixo extremo, ao balde de merda que foi Coringa 2, né? A Folha de Mostra. Aquilo ali não tem como superar. O Coringa é insuperável esse ano e talvez por algum tempo. Nem a própria Sony, né, consegue, então, com essa bomba completa aqui de Venom 3, superar o lixo extremo, né? O lixo extremo e abundante, né, que foi então Coringa 2, né? Então deixo bem claro aqui, né, aquela participação das lutas, galera. Eu queria dizer uma coisa pra vocês das lutas e queria já revelar uma coisa sem spoiler, não se preocupe. Mas se você quer ver Venom 3, vai aí na internet, vai aqui na internet e assiste os trailers do filme ali, que tem os trailers. Assiste que você vai simplesmente ver as melhores partes do filme e as melhores cenas ali de ação. Se é que podemos dizer que o filme tem cenas de ação. Lutas um pouco sem graça, galera. Nada que a gente já não assistiu em outros filmes aí de super-heróis. Eles não inventaram nada de novo, não conseguiram inventar nada ali. E quem viu o filme, então, o Carnificina lá, o filme do Venom 2, aquela porcaria também, já sabe o que esperar aí deste filme. Então não é nada assim, ó. Não dá pra condenar os efeitos especiais. Os efeitos especiais, eles não são ruins, eles não são ruins, mas não é nada que a gente já não assistiu, que a gente não viu ali, né? A gente não viu. O que não encaixa em nada naquele roteiro, né? Eles colocaram, galera, um diabo de uma família lá de hips, uma família de hips que só serve que eles estão investigando alienígenas, só serve pra encher linguiça no filme. Eu acho que eles queriam botar um filme um pouco melhor, tentar botar uma historinha ali melhor. Eles colocaram uma família chata no filme lá, uma família de hippie tédio, e no final do filme vão aparecer lá sem nexo nenhum. Assim, é uma coisa inacreditável a furada de roteiro, as furadas de roteiros que tem esse filme. E o que que é de acontecer, né? Como é que pode? É tão fácil de as coisas acontecerem nesse filme, galera, né? A coincidência está presente neste filme, com certeza. Além também daquelas piadinhas
todas sem graças que a gente sabe do Ed Brock junto com o Venom. Galera, aquelas piadas que eles tentam dar uma piadinha pra gente rir no cinema e que ninguém no cinema consegue rir da vontade. Inclusive, esse filme é de chorar principalmente quando chega lá no final e você percebe que é aquilo que você viu mesmo, que como que conseguem hoje em dia fazer um roteiro cagado. Cagado desse, eu fico pensando, como é que foi feito isso? Como é que foi feito, né? Alguém pegou lá da lata do lixo esse roteiro, escreveu uns pedaços assim, colocou? Parece que o pessoal não queria, não tinha responsabilidade de fazer um roteiro que chamasse atenção. Isso é muito ruim, porque esse campo de super-heróis, super-vilões aí, eles estão cada vez jogando mais no lixo. Cada vez jogando mais no lixo. E a Sony, infelizmente, parece que ela tá virando expert em fazer filme ruim aí dos inimigos do Homem-Aranha. Então, assim, ainda bem que ela só tem direito desses personagens aí, porque senão, se ela tivesse direito aos outros personagens da Marvel, inclusive ou talvez da DC, aí sim acabou com tudo, virou tudo numa coisa só. A prova disso é esse filme aí, ó, roteiro fraquíssimo. Um roteiro pra lá, galera, pra lá de fraco. Aquelas piadas do Ed Brock, galera, aquilo não dá pra engolir mesmo. E com certeza, assim, ó, galera, eu quero falar a respeito, assim, ó, da trilha sonora do filme. No final, os caras parece que colocaram, chamaram lá o áudio, um amador lá pra fazer aquele, botar aquelas músicas. Botaram umas músicas ali sem conexão, que não dá uma emoção nenhuma, mas eles quiseram colocar uma emoção com aquelas músicas no final. Acabou avacalhando tudo. Nem sabe nem escolher, não sabe escolher roteiro, não sabe escolher música. É complicado, galera. E a própria menção do Knu, né? A própria menção do Knu. E no, como eu falei, galera, a gente sabia que ele não ia aparecer. Então ele aparece em relances ali do filme e na cena assim de pós-crédito sem nenhuma conexão. Sim, a cena do Knu no pós-crédito não tem nenhuma conexão. E se você quer saber do Knu, eu vou deixar o vídeo aqui no final, tá? No final aqui, pra você clicar pra saber tudo a respeito do Knu. O Knu sim é um personagem importante aí e talvez a Marvel aproveite ele num campo aí futuro. Tomara que a Marvel aproveite, né? Aproveite isso, né? Porque se a gente deixar aí pela Sony aí, graças a Deus, esse último filme aí, a última rodada do flop, né? O que me preocupa mesmo é de desse filme de Venom, deles tentarem inventar um Venom 4 que seria o fim do mundo aí. Mas é completamente difícil de engolir isso, difícil, como será difícil. E eu tô cantando há muito tempo aqui, galera, novamente, alerta, sinal. Só que assim, tá muito fácil dizer isso. O Kraven, o filme do caçador, também tem tudo para ser um flop total, até porque eles descaracterizaram o personagem do Kraven como caçador, né? Agora ele foi mordido por um leão radioativo, que nem eu disse, e vai ser até bonzinho, né? Quem sabe agora ele vai defender os animais. Nada contra, galera, nada contra a defesa dos animais, só que o Kraven, como a gente sabe, nos quadrinhos, ele é o caçador. Como virar isso então, né? Como que eles fizeram essa bagaça, esse trouxo, né? Mas, voltando aí a fechar aí esse filme aí do Venom 3, galera, sim, eu tenho que dizer, né, que pegaram agora o Ed Brock, com aquela desculpa com o Ed Brock, parece que tava sempre meio bêbado ali, tava curando porre. Não, ele parece sim uma versão maluca, né, parece um debilóide aí no próprio filme, e você sim não sente graça nenhuma. Então, se eu recomendo vocês assistirem Venom 3, eu recomendo sim vocês assistirem no sofá da sala com o controlezinho aqui na mão, ó, pra assistir na velocidade 2 e na velocidade 3, né? Bem rapidinho, pulando todas as cenas ali de tédio, principalmente daquela família que não leva a lugar nenhum. Mais um fracasso retumbante aí da Sony. Parabéns, Sony, se é isso que você queria, você conseguiu novamente. Mais um fracasso, a trilogia do flop. Sabemos que é uma trilogia do flopou total, né, totalmente. Só digo pra eles que sim, não conseguiram ainda superar a incrível bomba do Coringa 2. Aí não conseguiram, né? Mas galera, se você quer, espera aí do sofazinho e, ó, prepara o controle. Nem a pipoca, hein, porque não dá tempo, hein. Passa em velocidade 2 ou 3. E é isso, galera, que eu tô trazendo pra você. Fica de olho. Mas se você quer saber mais sobre o Knu, aí sim você precisa ficar atualizado. Clica aqui nesse vídeo e não perde, porque esse Knu, ele no futuro vai aparecer e você precisa saber dos detalhes dele. Então acompanha aqui, ó. Aqui, ó. Assista ao canal, Mr. Jones, você não vai se arrepender.
de heróis e terror. Você vai ver Mr. Jones, Mr. Jones.